The city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true. That you were lost and this is a clue. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é sobre um produto que eu estou gostando muito. É um vídeo sobre mobilidade, eu estou querendo trazer novidades nessa área aqui para o canal e eu espero que vocês gostem. Hoje eu vou falar sobre um patinete elétrico que eu fiz unboxing tem pouco tempo no canal e muita gente ficou interessada em saber, ficou curiosa para saber. Que é um patinete elétrico da Pro Mountain. Eu estava querendo importar já um patinete elétrico, estava olhando aquele da Xiaomi, que muita gente fala bem dele. Porém, ele estava num preço até que eu estava interessado em pagar, só que a chance de ser taxado e taxa alta é muito grande por causa do tamanho da caixa e pelo preço do produto. Eu nem sei mais se a Gearbest, se a Banggood estão importando esses produtos aqui para o Brasil mais. Portanto, uma loja entrou em contato comigo nesse meio tempo, querendo começar uma parceria com o canal, e eles têm vários produtos sobre mobilidade. E aí eu peguei esse patinete da Pro Mountain. A loja é Splin. Eu vou deixar o link na descrição. O pessoal lá tem que mandar um abraço pro Elon e pro Fábio, que eles foram muito atenciosos. A loja deles tem monociclo elétrico, que é muito forte. Tem outros tipos de patinetes elétricos. Tem drones também, fone de ouvido topo de linha e várias coisas. Se você for de Belo Horizonte, pode dar uma passada lá. Qualquer coisa, o site está na descrição. E eles mandam para todo o Brasil. Então, se você tiver interesse, corre lá. Mas então vamos começar falando sobre esse patinete aqui, que ele tá até aqui, fechadinho, esse patinete aqui, que eu estou gostando muito dele. E quem me segue no Instagram, deixa eu colocar ele aqui no chão, só um pouco. E quem me segue no Instagram sabe que eu estou usando ele muito, mas muito ultimamente. Inclusive, sempre que eu vou sair domingo, sábado pra fazer compra, eu vou nele. Mas começando a falar dele, o seu acabamento é muito bom. Ele é todo feito de metal, possui pouquíssimas partes de plástico, possui uma lixa antiderrapante na soleira e uma boa altura para andar. Eu que não sou muito alto assim, mas também não sou muito baixo, tenho quase 1,80m, consigo andar nele sem problema nenhum. E ele possui um motor elétrico de 250 watts, ou seja, ele é muito forte. Mais forte que a scooter elétrica que eu fiz vídeo recentemente, que muita gente gostou. Se você não viu, eu vou deixar o link na descrição. Que também já andava muito, era muito legal. Esse patinete tem um motor mais forte ainda. E com isso você vai conseguir atingir velocidades de até 35 km por hora em um patinete. É muito rápido, acredite se quiser, é bem rápido, ainda mais você tá pertinho do chão, a sensação de velocidade é um pouco alta. E também você vai conseguir subir morros não muito íngremes, mas se você embalar ele vai subir sem problema nenhum. Eu, como sempre eu falo, eu moro numa região aqui de Belo Horizonte que tem muito morro e assim, eu nunca tive problema. Qualquer coisa é só você dar uma patinetada nele que ele vai subir sem problema nenhum. E você vai ter uma autonomia de 25 a 28 km, o que eu acho uma autonomia muito boa. Como eu disse, eu vou muito no supermercado com ele, coloco um capacete de bicicleta, sempre bom andar de capacete, e vou com ele no supermercado. É um trajeto pequeno, cerca de 4 km para ir, 4 para voltar, e eu fico com a bateria dele, às vezes, o final de semana inteiro, só carregando se eu for andar um pouco mais no dia seguinte, um trajeto maior. Mas ela dura muito bem. E para carregar, ela vem com um carregador. Você liga uma ponta no guidão dele e a outra na tomada. Ele carrega até rapidinho. Para frear, existem dois tipos de freio. O freio tradicional de patinete, que é atrás na roda, você pisa na parte de plástico, é uma das poucas partes de plástico que ele tem, e você vai frear a roda. Ou você pode usar o freio motor, que no acelerador você gira para frente e freia ele. O motor elétrico vai frear. Eu associo os dois dependendo do muito morro, que eu vejo que o freio de trás não está segurando tanto, mesmo apertando mais forte, ou que o elétrico também está forçando muito, eu uso os dois e ele para sem problema nenhum. O motor fica na parte da frente, como eu disse, tem 250 watts. A roda dele não usa uma borracha com câmara. É uma borracha rígida, então você não tem que se preocupar com calibragem, com estourar e tudo mais. Porém, tem uma desvantagem que ele é um pouco mais duro. Nada demais. Mas como é um pneu maciço, não é tão confortável assim. Mas para andar na cidade, às vezes em passeio, eu ando muito em passeio, como ele é pequenininho, o pessoal não incomoda, não atrapalha. Ou no canto da rua, quando a rua tá
bem pavimentada, né? Porque às vezes não tá. É tranquilo de andar com ele, você não vai sentir nada quicando muito ou trepidando muito. Ele é bem gostosinho de andar. E qualquer problema que vocês tiverem, a vantagem de ser uma loja aqui no Brasil, ainda mais aqui em Belo Horizonte, que eu conheço pessoalmente os donos, é que qualquer peça você consegue com uma facilidade enorme. Coisa que se você importasse um patinete ou comprasse um importado de alguém que importou, você não vai ter tanta segurança assim com acessórios e com peças de reposição. Olha, eu tô com esse brinquedinho aqui já tem um tempo, já deve ter quase um mês, dois meses, e eu tô andando muito nele, brincando demais com ele mesmo. Até tenho que agradecer meus primos que me ajudaram a gravar. Eu fui no Alphaville gravar uns takes dele. Eles adoraram. Quem vê você andando com isso vai parar, vai te perguntar, chama bastante atenção, porque é muito legal. Além de ser muito rápido, muito prático, ele é muito bonitinho. Tem até um farol na frente, só que não ilumina nada, só faz pra ter mesmo. Mas pra andar à noite é bom. Podia ter um atrás também para sinalizar, mas você pode muito colocar aqueles acessórios de bicicleta. Mas é um produto muito, mas muito legal. E como eu disse, ele é muito prático. Eu que moro em prédio e tenho que subir escada porque não tem elevador, dá para você fechar ele todo e subir com ele numa boa. Ele não é muito pesado, pesa cerca de 8 quilos. Se você mora em cidades mais planas ou trabalha perto de casa, cerca de 5, 6 quilômetros, que não tem muito morro pesado, isso daqui substitui um carro sem problema nenhum. Como eu disse, final de semana eu vou tomar um açaí, eu vou no supermercado. Quando eu não uso minha outra scooter elétrica, que eu já fiz o vídeo, eu uso esse patinete, porque além dele ser mais rápido, ele é mais divertido de andar. Mas então é isso, esse foi o review. Como sempre, eu vou deixar o link da loja na descrição com o contato do telefone do pessoal, tanto do Elon quanto do Fábio. Se vocês quiserem, pode ligar para eles, mandar um WhatsApp aí para negociar. Eles enviam para todo o Brasil, tem um preço bem legal e dão garantia da loja, sem dor de cabeça, sem nada. Essa é uma grande vantagem. Tem que agradecer eles pela parceria que a gente está formando aqui no canal e espero que venham muitos outros produtos bacanas para eu mostrar para vocês. Eles estão querendo que eu faça um vídeo sobre um monociclo, que eu tô até colocando um trecho aí para vocês verem, só que eu tenho meio medo de andar nisso daí. Quem já andou, coloca aí nos comentários se já andou. Mas eu sou meio pé atrás, eu tenho medo de cair com isso aí, eu vou ser sincero pra vocês. Mas então é isso, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele gostei e até a próxima.